Pessoal, tudo bem com vocês, pessoal? Hoje eu vou mostrar uma coisa que a gente está fazendo. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. O Davi vai dar oi para vocês. Oi, pessoal, tudo bem? A gente tá fazendo a fogueira. Dá um oi, Giovana. Oi, pessoal, eu tô ajudando o meu pai a pôr esses galhos na fogueira. Olha como está gigante. A gente vai comer hot dog, também marshmallow na fogueira. Pai, dá um oi pro pessoal. Oi pessoal, tudo bem? Estamos fazendo uma linda fogueira aqui na Serra da Cantareira, no Clube São Moritz. Show de bola! Olha só a fogueira, pessoal. Vai, pode arrancar essas duas partes? Ó, eles vão jogar a coisa na fogueira e vai queimar mais ainda. Vai, isso é doido. Quer um teste, pessoal? Vou jogar esse galho para vocês verem. Olha só como vai queimar agora, olha. Papo. Olha, pessoal. Olha a faísca voando, ó. Oi. Tá indo embora a faísca. Ai, meu Deus, gente. Puxa. Ó a faísca, ó. Tá indo embora. Tá parecendo estrelas no céu indo embora voando. Vai, coloca esse aí. Tá. Olha aí, ó. De novo a faísca indo embora. Parece um montão de vagalume laranja. Quando eu e o Davi era pequena, a gente falava que isso era um monte de vagalume laranja. E eu também. Olha que linda a fogueira. Tá até grande, pessoal. Ela vai queimar todos os itens. Vai queimar todos os itens. Ó, a Giovana vai jogar um galho lá pra vocês verem. Joga um galho lá, Giovana. Não foi. Não, eu ponho. Olha aí, gente. Gente, eu jogar que eu errei ali. Consegui pôr. Deixa eu derreter agora, pessoal. Deixa eu ficar em paz agora. Eu trabalhei tanto hoje, pegando essas coisas de cedo, 2 horas da manhã. O meu pai, né? Meu Deus. Né, A Giovana e o papai, pessoal, entraram lá no mato e pegaram tudo isso pra jogar na fogueira. Isso aí. E olha só quantos galhos ficaram aqui pra jogar. Ó, vai jogar outra folha gigante. Eu vou jogar esse. Ó, galho. pessoal, tem até as formigas andando no chão, ó. Vou aproximar mais. Aí, ó, pessoal, a formiga. Tava até nos galhos secos. Pera aí, gente. Olha, vai jogar lá. Meu Deus! Olha, gente. Olha só como a fogueira tá brilhando no vídeo aqui que eu tô vendo ela. Ela tá muito diferente do que eu tô vendo com a minha vista pro celular. No celular ela tá brilhando e aqui por fora ela tá laranja. E aqui tá branca brilhando e lá tá laranja. Aumentou, pessoal! Olha, ficou bastante pouco. Davi, vem pra cá. Pai, quem tem que pegar o trem? Olha isso, gente. Aqui da hora? Vamos pegar? Vamos pegar, pai? Tá bom, filho. Não, assim tá bom. Olha que lindo, gente. Gente do céu. Gente, daqui a pouco a gente vai comer um hot dog e assar marshmallow. Vai ser uma delícia. A gente só vai ficar acordado 2 horas da manhã, mas depois vamos dormir. Meu Deus, gente. Duvido ela ficar até essa hora. Falei pra você pegar. Então, Mas se você me- isso foi isso, pessoal. Se o papai for lá no mato, eu vou gravar. E acho que ele vai sim, né, pessoal? Ei, pai, o que você tá fazendo? Olha isso, gente. Ele jogou lá. Tá pegando fogo. Vou dar uma pausada e eu já volto, pessoal. Pronto, pessoal. Voltei. Olha a fogueira aumentando. Olha isso. Vou jogar mais coisinhas. Olha só quantos galhos tem aqui, pessoal. E um confete? E um
Joguei, pessoal. Ó, o Davi vai jogar uma fita. E vai queimar. Então, pessoal, por hoje é só. A fogueira já tá aqui e agora nós vamos nos divertir. E esse foi o vídeo. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tchau, pessoal. Até amanhã. O Davi vai dar o tchau. Pessoal, até amanhã. Dá um tchau, Giovana. Tchau, gente. Vai jogar um papel. Ih, pode. Dá um tchau, pai. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Um abraço, boa noite para todos. Dá um tchau, Giovana, de novo. Dá um tchau pro pessoal. Dá mais uma vez. Pessoal, boa noite. Até amanhã. Tchau.